Olá, para quem não me conhece, sou Isabel Moraes, professora e bailarina de dança flamenca e dança cigana no Rio de Janeiro. Nesse momento as academias estão fechadas, né? Estamos em confinamento, mas eu quero continuar com o meu canal, improvisei um espaço que não tem espelho, mas vamos dando o nosso jeito. Eu preciso que você me ajude curtindo meus vídeos, se inscrevendo no meu canal, compartilhando e quem puder, estou inscrita na plataforma Apoia-se. Através dela, a partir de R$1 por mês, você pode me ajudar, ok? Então, vamos lá. Eu vou dar hoje flamenco bem básico mesmo, para quem nunca fez. Hoje eu vou ensinar pés. Mas o importante é que você tem que manter sempre o abdômen contraído, bumbum contraído e a lombar, ó. Lombar encaixada. Abdômen e bumbum, tá? E vou dar exercício de braços também bem básico. Então, agora eu vou descer com o celular. Para vocês verem meus pés. Então vamos lá. Aqui, ó. Joelho dobrado. O movimento é calcanhar lá em cima, sempre. Não é aqui. É aqui. Aí, então você deixa o peso do próprio pé. Não precisa fazer isso. É o peso do próprio pé. Então eu não vou ainda especificar nenhum ritmo em especial. Então, o Flamengo tem vários ritmos. Ou palos. Eu vou contar por 4, né? Mas eu poderia contar por 3 ou por 12. Então vamos lá. Demi-plié, joelho dobrado. Golpe. É o pé todo no chão. Ó, todo meu pé está no chão, tá? Então vamos lá. Exercício bem básico. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Olha a transferência de peso, ó. Peso aqui, peso na direita, peso na esquerda, peso na direita, peso na esquerda, ó. Transferiu o peso. Transferiu o peso para a esquerda, bati a direita. Transferiu o peso para a direita, bati a esquerda. Transferiu o peso, ó. Esse não é o chão adequado, tá? O chão adequado seria um chão de madeira. Mas, por isso que eu não tô batendo o pé com força, nem pra bater mesmo, né? Ó, transfere, ó. Transfere. Onde? De lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vamos lá. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Estou variando entre o ternário e o quaternário. Olha a transferência de peso, gente, ó. Peso à esquerda. Transferir, peso à direita. Transferir, peso à esquerda, ó. Olha o meu calcanhar onde ele está indo para cima, ó. Ó, tá? Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, um pouquinho mais rápido, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, sempre levantando bem. Olha o joelho dobrado,
caído, glúteos, né? E abdômen. Fiquem com Deus, até a próxima aula.